Mamãe. A fufu. A fufu, a fufu. Peraí. O que é isso? Uma melancia. Para, Oi? Chama mamãe. Fazer carê? Vai. Vai jantar, mãe? Vai jantar aqui? Vai jantar aqui? Se convidar já. Não, não tô convidando. Eu não tô convidando, eu tô perguntando se você vai jantar aqui ou não. Oi. Se tiver comida já. Fala que vai dar isso aqui. Pô! Yeah, yeah, yeah! Faz. Mamãe!